Cadeira, viu? Como é que tá sendo a emoção? Feliz, né? Em essa época de pandemia, casamento, mas o amor fala mais alto, não fala? Fala mais alto, né? Eu e a máscara, né? Tá usando máscara. De jeito, tá bom. Mas depois você tira quando tiver esses dois. Hoje não. Eu vou tirar a máscara com calma. Eu vim com a máscara do galo, mas não achei uma pra mim. Como é que estraga a fita de jeito, né? Não estraga não, estraga não. Tira a foto. Tira uma foto. Casamento de grupo. É? Casamento de grupo. A rata de caixa. Nós estamos aqui no casamento Lucas Felipe e Nayara, que está casando com a menina Nayara, então está aí. E será que é o último? É o último, né? É do Chile? Ah, não sei que eu consiga mais um, né? Aí, não pode acontecer, mas daqui a uns anos, mas tudo bem, parabéns pra vocês. Obrigado. Que faça uma família bacana, bacana, da maneira da nossa. Viu? Obrigado. Alguém chegou aí, ó. Aí, ó. Tá só dar os parabéns, que eu vou. Não vai, não gosta, né? Gosta aí, pai. Tem tempo ainda? Tudo no meio. Tem tempo, pai. Eu vim dar parabéns pro meu menino aqui, felicidade. Vamos ele tocar a vida bacana agora, né? Tá, beleza, filho. Tá bom, daqui a pouco eu chego lá. Deus tá abençoe o senhor, obrigado. Falou, falou, pai. Falou, obrigado, cara, felicidade. Viu? Felicidade. Que ele possa se cumprir cada dia mais, no coração e na vida de hoje.
e espontânea vontade, receber como sua legítima esposa Nara Saraiva de Souza. Nara Saraiva de Souza, é de sua livre e espontânea vontade, receber como seu legítimo esposo Lucas Felipe dos Santos Medeiros, pela manifestação de vontade que acabais de afirmar perante a mim, que vos recebeis como marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Parabéns! Foram declarados casados pelo regime de comunhão parcial de bens Lucas Felipe dos Santos Medeiros e Nara Saraiva de Souza. Ele, nascido em Montes Claros, aos 23/4/1994, filho de Lauro Alex Frois Medeiros e Eleni Góes dos Santos. Ela, nascida em Montes Claros, aos 18/11/1987, filho de Divino Gonçalves de Souza e Santina Saraiva de Souza. Em virtude do casamento, ambos não alteram os nomes. Pode guardar ali, a gente vai fazer daqui a pouquinho. Ah, tá. Então vocês assinam primeiro e depois a gente vai fazer o momento. Sem abreviar pra mim, tá? Boa noite,
você ainda tá fazendo calor, você tá acendendo isso aí, velho? Você tá ficando aqui. Vamos lá, Rian. Dá um treco doido, né, meu filho? Vou pagar, viu? Você tá bom? Qual a feita pra sair? Aê, campeão! Ô, Luciano, tá aí, campeão? Joia? E aí, palhaço? E aí, meu filho? Você ficou linda lá, né? Nunca vi um casamento tão bonito como o seu, ele aí, ó. Foi o juiz. O juiz caprichou. Foi um casamento bacana. E a senhora que mais ela tá lá, ela tá aí, tá só crescendo, tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Estou com você, como é bom te querer.
também ser seu xodó. Quando a noite cair, quero você aqui, amar e adormecer nos braços seus. Quando amanhecer, quero acordar você com um simples toque de um beijo meu. Amor pra sempre nasceu assim, tão de repente, tão de repente. Amor pra sempre nasceu assim, tão de repente. Amor pra sempre. Pra sempre. Vai, José. Uma menininha lá. Olha o José lá, apareceu.
É. Rafael, tio Rob vai ter que. Ó, Lucas, Lucas, fazer um verso pra você. Não, espera, você é o próximo. Não, vou fazer um verso. Um verso. Eu tenho até medo. Vou fazer um verso. Lucas, Felipe, saiba que ela é sua cara. Uma mulher bacana, cana, desse jeito é coisa rara. Tomara que você sempre amara, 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 porque ela é sua futura esposa, Lucas Felipe e Nahara. Ah, muito bem! Foi não, foi não. Ei, olha aqui. Cadê o sorriso, assim? Muito feio essa cara. Olhe bem para a minha cara e dança. Vai lá. Olha bem, cara, eu peço que me peraí, deixa o pai falar ali, rapidinho, que ele tá falando baixinho. Vamos lá. Olha bem para minha cara, eu peço que me escuta. Eu peço que Deus ampara o casal na área e luta. Pedro, amigo. Quer falar alguma coisa, mãe? Não. Eu como vó do Lucas Felipe, conheço muito bem a luta de Nahara para que ele seja alguém. Se não fosse os esforços de Nahara, querida, como acharíamos nós o rumo certo da vida? Aceite meus filhos no dia deste casamento. O meu simples abraço, como homenagem, meu Deus. Aê, parabéns! Jaurinha, vem, Jaurinha. For não? Como aconteceu, Marcia? Eu falei quem deu. Quem deu foi você, né? Aê! Aí. Pra você. Só de separar, você tá molhando. Aê! Tirou o dedinho. Ô, José! Olha lá, olha lá pra frente, ó. Olha lá pra frente, lá, ó. Toma a tomadinha, vem cá. Aê! Ficou bom. Olha lá, tio Keck, lá. Olha lá, o Fênix, lá. Tio Keck, lá. Aê! Beleza? Não, tinha. Aê! Patricão aqui, ó. Aí, vamos tirar a fuzerência aí. Olha aqui. Parabéns. Olha aqui, olha aqui. X! Cruzeiro! Aí. Ele é bonitão, ó. É o passarinho. Olha o passarinho. Aí, ó. Aí. Tá sendo duas, hein? Aê! Ó, o X! Graças a Deus, né? Olha aqui, é. Meu bom. Seu divino. Seu divino, olha. Aí, atenção. X!